Estamos aqui na Juliadona com Felipe. Estamos aqui também, mais uma vez, levando as novidades para os nossos internautas e telespectadores sobre 50 anos de Francal Calçados. Felipe, bom dia, boa tarde. Boa tarde. E daí, Felipe, fala para nós, conta para os nossos internautas e telespectadores como que está a movimentação da feira que praticamente abriu ontem. A feira abriu no domingo, né? Hoje a gente está no terceiro dia. Para nós, cada edição que a feira vem acontecendo, a gente tem alcançado um número melhor, né? A gente vem de um crescimento, a gente espera crescer dessa edição para a anterior uma média de 30%. Né? A visitação tem sido muito boa para nós, principalmente no segundo dia, o que está acontecendo também agora no terceiro dia. E cada edição a gente vem crescendo, né? A marca aí está completando 6 anos, mas a gente faz parte da empresa Zenglen, que tem 50 anos, né? Então, a cada coleção a gente procura escutar o nosso cliente, escutar os nossos representantes. Cada coleção a gente vem melhorando os produtos, vem acertando mais. Hoje a gente já sabe o que o nosso cliente e o que o nosso consumidor espera da Juliadona. Então, a Juliadona tem de mercado 6 anos com vocês. Está completando 6 anos. E só êxito, não é? Só sucesso, crescimento em cima de crescimento. Isso a gente acredita um trabalho em equipe, né? A gente tem uma equipe interna e de representante muito boa, né? A gente procura sempre trabalhar em conjunto para cada coleção surpreender mais os nossos clientes e também os nossos representantes. Felipe, muito parabéns, muito obrigada pela entrevista. Eu acho que vocês estão de parabéns, pelo que eu vi, assim, vocês têm uma linha de calçado, assim, uma gama muito grande de modelos, isso aí também faz a diferença, né? Não basta só você ter uma marca boa, além da criatividade, não é? Exatamente. Hoje a gente está aqui na Francal, expondo mais de 190 modelos de sapato. Então, se uma loja montar o mix inteiro dela hoje, ela consegue aqui dentro do nosso stand. Então, a gente trabalha desde o chinelo, a sapatilha, mocassim, sapato, sandália. A gente tem uma linha bem completa para procurar atender todos os segmentos que hoje uma loja precisa, né? Agora, a sua loja está na Francal há 6 anos ou então vocês estão na Francal ao menos tempo? Não, nós estamos na Francal desde 2012, que foi quando a marca começou. E aí você acha que a Francal é um movimento financeiro maravilhoso para os produtores e lojistas também, né? A Francal nos dá uma visibilidade muito boa como marca, né? A gente usa também ela para prospectar novos clientes e tem sido um resultado muito satisfatório para nós, sim. Agora me diga, vamos fazer o site da loja. Outra pergunta que eu queria falar, vocês são da onde? Nós somos de Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul. Ah, Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul. É claro, né, gente? Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul. É a terra do calçado, a terra do couro, né? Fala o site, telefone que você quiser. Olha, o nosso site é www.juliadomina.com.br. Também o pessoal pode curtir a nossa página no Facebook, também Juliadona Shoes. E também o nosso Instagram, Juliadona Shoes. Muito obrigada pela entrevista. Obrigado. Sucesso, tá, Felipe? Obrigado. Para você.